Thank you.
O maior que faz mais guerra é o. Portanto, se eles já vão. Quem? Lá fora? Não, aqui. Marcelinho? Marcelo. Marcelo é um dos piores. Não sabemos quem é o primeiro-ministro. Eles também sabem. Sabem que o presidente é o Marcelo? Porque ele tem aquela ideia de ver o texto. Olha, e os meus assombrados são. Vamos cantar mais alegre.